guys, I'm the Dandy Dadcat. A ver, este filme episodio 3 de Ikibosa. No se pasa de acá, ¿eh? Pero tiene algo especial, ¿eh? La persona que contesta más tanto de preguntas en bon, te va a ganar un t-shirt de Dadcat con el logo arriba allí. Espero que os guste el episodio, ¿eh? Ikibosa. Vontari. Vontari. Você clapa ele? Posso. Ah, é bom. Primeira pergunta. Tá tuma 3 rende, 10 minutos para cobrar um buraco. Qual largo é tá tuma 2 rende para cobrar mitar buraco? 5. Think before you speak. Understand? Cinco minutos. 5 minutos? Ok. 5 minutos, te me sonido tu matías. 5 minutos, ok. 1, ¿toc? Are you serious? 10 minutos. Ok. 10 minutos. 10 minutos, ok. What you talking about? Te toma 3 genes para comer un buraco en 10 minutos. Ok. Toma 2 genes. Toma 2 genes para comer en... Como mitad buraco. Mitad buraco. ¿Con grande buraco está? Se te pregunta, ¿no? Con grande buraco, ¿tá? Con grande buraco, ¿tá? Ok, bom. 2.5 minutos. 2.5, alright. Com um gay por bai 8 a noite, síndrome. Dormindo. Okay. Quero síndrome. Quero síndrome, ok. Tá morrendo? Ah, é. Vou passar, vou passar. What were you thinking? Síndrome. Síndrome? Síndrome. Tô no drum metal. No drum metal. Alright. Plantado. Plantado? Ok. This makes no sense. Te quieres síndrome, ok. Pues, es sitio de ti. Gai, gai, hende o gai, galinha? Gai, galinha, me quieres. Hende. Gai, hende. Gai, hende. 8 a noche síndrome. Era lo drume a noche, ¿no? Drume de un día. Drume de un día, alright. Kiko tiene un viaja de un día, un viaja de un luna y dos viajas de un año. ¿Puedo tener un guess? No. Ok. No sé. No sé. Ok. ¿Puedo tener un guess? No. No. Ok. Solo cultura. Solo cultura, right? Oh my god. Kiko tiene un viaje de un día, un viaje de luna y dos viajes de año. Wow, está haciendo un tricky, tricky, tricky. ¿Sí? No idea. No idea? Un guess. No, no sé. No sé? Ok, no problem. ¿Y? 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 Alright. Un viaje de día, un viaje de luna y dos viajes de año. Wow, siendo un bon. Bueno, pero a mí me gusta, ahora me trae un cosmo y no puedo contestar. Un viaje en día, un viaje en luna. Y dos viajes en año. Dos viajes en año. Dos viajes en año. Ouch. Ni una idea, ¿sabes qué se va a tomar? No problema, no problema. Letra A. Letra A. Alright. Hemos visto un. A mí me dice letra C, me dice. Mata, Liz. Mata. Mata. Alright, buen problema. What you've just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard. ¿Cuánto luna tiene de un cuartal?
Ay, mamá, ya tengo. Lo vi. Tres. Tres, all right. Tres. Tres, uno, ¿no? Ok. Vamos a un cuartal, no dice cuatro el uno. Cuatro el uno, all right. ¿Cuánto luna tiene un cuartal? Yes. Tres lunas tiene un cuartal. All right. Un cuartal, ni un luna, ¿no? ¿Cuánto? Ni un luna. Ni un luna, ok. Educación es muy importante. Tres. ¿Cuánto luna tiene un cuartal? Tres. Tres lunas. ¿Cuánto luna tiene un cuartal? ¿Cuánto luna tiene un cuartal? ¿Uno? ¿Uno? A ver. Sí. De béisbol, ¿cuánto out tiene un inning? Tres. ¿Tres? Final answer? Sí, tres. Ok, no problema. Tres. All right. ¿Cuánto out tiene un inning? Tres. ¿Tres? A ver. Está loco, está tres. Tres out. Ok. Tres. Tres out. Ok. Seis. Seis. Tres. Ok. Tres. Tres. ¿Cuánto out tiene un inning? Ya. Oh my god. No sé nada de béisbol. Tres out. Tres out. Ok. Ok, tenés aquí bom. Un chofer de bus. Está passando de um bairro. Ela vai rechts, ela vai links, depois ela passa de um verboden. Polícia vai aqui e não adunha boot. Dicom? Ela corre bem, não? Ela corre bem? De que é? Mas foi corria, não? Olha, eu vi, ela vai links, ela vai rechts. E depois ela passa Denver Bowden. Polícia vai aqui, então a polícia não há de um reboot. Dicam? Ela vai aqui, vai links, rechts, por aí. All right. What? Bro, what are you talking about, man? Polícia vai aqui. Aham, e não há de um reboot. E não há de um reboot. Ela tem de um verboten. Ela vai conseguir correr, vai? Ela corre, vai, mas foi ali, assim. Suponha que você tem um bus. Tem um bus? Ok. Vou ver de mim, né? Não sei. Você não quer dizer para o Bolívar? Blip? Sim, ela passa dentro do Bolívar. Polícia vai aqui? Quando eu não vou. Não, não sei. Passou o valor que a polícia vai aqui e ele sai de cabo. Peça! Passei a polícia vai sair para o bolo. Alright. Portar ela sai, não adrenta tem a banda que está proibida, por ela passa, sai, tem a banda que está proibida, que não está proibida. Bom, alright. Um auto está correndo 27 km. De 1 hora e 45 minutos. Quanto quilômetro está correndo? De 105 minutos. Calculator. ¿Este calculator, rato? ¿Sabe un calculator? Voy a tirar un gas. De 1 hora y 45 minutos, la corre 27 kilómetros. ¿Cuánto la corre en 105 minutos? 23 segundos. ¿Ok? ¡Nigga! Bendicheta, all right. Bendicheta. Bendicheta, all right. 105 minutos. Você ainda mesmo coisa em 1 hora e 45 minutos? Mesmo coisa, all right. Mesmo coisa. Ainda mesmo coisa. Mesmo coisa, all right. Isso, você... Talvez quer, você deve estar... ¿Me repite la pregunta?
un auto te corre 27 kilómetros de 1 hora y 45 minutos. ¿Cuántos kilómetros te corre de 105 minutos? ¿25? ¿25? Um puxi e um loura tá pusta para ver quem tá chega é top de mata de coco para mim. Quando não tá chega para mim para ir para coba? Não, não. Não, não. Não, não. Tem um macaco, um puxi e um loura tá pusta para ver quem tá chega top de mata de coco para mim. Quando não tá aí para coba? Tá aí, então é macaco? É macaco. Eu quero ter macaco. I'm out, man. That nigga's tripping. Quando não te chega nem para cobrar, man? Macaco. É macaco? Macaco. Macaco? Ok. Quando não te chega nem para cobrar, man? Mas quero tomar de coco, não te vai subir? Alright. Um macaco, um puxa e um louro. É macaco. É macaco? Ok. Então vai para cobrar. Isso vai para top. Alright. Hey guys, thank you for watching video aqui na Nana. Se você gostou do vídeo aqui na Nana, não olvide de clicar na banda aqui na Nana para você ver nosso outro vídeo, não? Sim, botar like screen, certo? Right, clique aqui na Nana. E se você quer ver mais vídeos de nós, não olvide de subscrever para nosso YouTube, botar um som muito bom, não? Não olvide de like nos para Facebook, não olvide de follow nos para Instagram. Nós também temos mais vídeos na caminhada, você quer pendente, você tem hope e cosmos.